Lotado de barnavios, ir até o outro lado, navegar de encontro ao fado. Tempestade e calmaria, ai, tempestade e calmaria, ai, caminho o galo cantou, cocorico alongado. A partida de Belém, como sabe Vossa Alteza, foi 9 de março, numa segunda-feira, numa hora terceira. E a terceira? Ai, numa hora certeira. No sábado nas Canárias, domingo em Cabo Verde. Na noite seguinte, segunda-feira, ao amanhecer, se perdeu da frota Vasco de Ataíde com sua nau, sem haver tempo forte nem contrário para que tal acontecesse. E assim seguimos nosso caminho por este mar, de longo, até que terça-feira das oitavas de Páscoa, que foram 21 dias de abril, estando da dita ilha, obra de 660 léguas, topamos alguns sinais de terra, os quais eram muita quantidade de ervas compridas, a que os mariantes chamavam botelho, assim como outras a que dão o nome de rabo de asno. E quarta-feira seguinte, pela manhã, topamos aves a que chamam furabuchos. Neste dia, a horas da véspera, houvemos vista de terra, primeiramente de um grande monte, muito alto e redondo, e de outras serras mais baixas ao sul dele, e de terra chã, com grandes arvoredos. Ao monte alto o capitão pôs nome, o Monte Pascoal, e a terra, Terra de Vera Cruz. São deles a serem pardos, maneira de avermelhados, cabelos corredios, bons rostos e bons narizes, bem feitos. Eles não lavram nem criam, nem comem senão deste inhame que aqui há muito, e destas sementes e frutas que a terra e as árvores de si lançam. E com isso andam tais e tão rijos que não somos nós tanto com quanto trigo e legumes comemos. Andam nus, sem cobertura alguma. Não fazem o menor caso de encobrir ou mostrar suas vergonhas, e nisso têm tanta inocência como em mostrar o rosto. Dançam e bailam com os nossos ao som do nosso tamboril, em maneira que são muito mais nossos amigos que nós seus. Jantada a cruz com as armas e divisas de Vossa Alteza, armaram altar ao pé dela. Ali disse missa o padre Frei Henrique. Terra, senhor, de ponta a ponta é tudo praia, palma, muito chã e muito formosa. Vista do mar, o sertão nos parece muito grande, porque a estender os olhos não podíamos ver senão terras e arvoredos. Águas são muitas, infindas, de tal maneira é graciosa, e querendo aproveitar, dar-se-á nela tudo por bem das águas que tem. Porém, o melhor fruto que dela se pode tirar
Me parece que será salvar esta gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza nela deve lançar. E nesta maneira, senhor, dou aqui a Vossa Alteza conta do que nesta terra vi. Beijo as mãos de Vossa Alteza, deste porto seguro, de vossa terra de Veracruz, hoje, sexta-feira, primeiro dia de maio de 1500. Pero Vaz do Caminha.